gente, tô aqui na Branca Utilidades e mostrar as novidades pra vocês. O que vocês amam, né? O cuidar aqui sempre tem coisas lindas. Começa aqui por esse, só de R$30, como tá lindo, esse rosé gold. Aí tem também, ó, essa jarra inteira, né? Que linda também, rosé gold, por R$150. Aí tem assim também, ó, por R$180. É cada um mais lindo do que o outro, né? Aí de R$180 é esse de baixo. Aí tem triturador de alimento por R$20, esse aqui. Tem ele maior. Esse é novidade, viu? Ele tem a manivela, ó. É que nem esse aqui. Por R$30. Ó, gente, ele é assim, a manivela, tá vendo? Encaixa e roda. É enorme, é bom que cabe bastante verdura, né? Tem assim, ó, essa xícara que linda, por R$40. Ó como ela é enorme. É bem grande. Tem assim também, ó, amolador. Amolador de facas. Açucareiro. Esse aqui de R$35. Tem assim também, pra manteiga. Tem as espátulas de silicone também, ó. Tem bastante aqui, os talheres, pra água. Vou mostrar também mais lá na frente pra vocês. Ó, essas petisqueiras assim de bambu por R$18. Esse também, R$18, ó, quadradinho. 100% bambu. Esse de R$22. Obrigada. Tudo bom, tá bem? R$22. E o passeio, vamos ver o passeio. Viajando muito. Tá bem? Obrigada. Ó, tem mais por aqui também, as xícaras, tá vendo? Eu vou mostrar os kits lá na frente também. Tem muita coisa bonita. Ó, como tá lindo esse. Tá vendo, gente? Esses ali de R$15. Suporte de cerveja também tem aqui. Ó, o faqueiro, 20 peças por R$60. De aço inox. Tem também assim o joguinho de xícara por R$15, em 3 unidades. Tem assim por R$30 também. Tem esses aqui de tempero de R$25. Tem mais jogo de copo por aqui. Ou mais pote hermético. Olha essa chaleira. Tem ela vermelha, tem ela preta também. Tem mais potinho ali, ó, R$10. Tem os famosinhos copos, né, gente? Tem vários modelos. Tem lá assim, tem ele maior também, ó, esse como é grande. Deixa eu mostrar ali mais pra vocês. Aí tem também a cuzeiro da Tramontina, né? Tem bastante coisa, como vocês estão vendo. Deixa eu mostrar mais lá na frente. Olha, tem esses mini trituradorzinhos. Bem legal, ele é assim, ó. Esse aí é um triturador profissional de alho, ele vem com duas lâminas. Tem uma, né? Aí se tu querer cortar o alho para que saia assim, ou também poder trocar para que o alho saia em quadrinhos, né? Aí tu troca ela, né? Troca esse, coloca esse ou esse de aqui, né? Aí também tem. Ele tem essa parte de aqui, para que não fique o excesso aqui de alho, né? Quando fica o excesso, para você não colocar a faca, né? Aí você vem aqui e é só tirar essa parte de aqui, né? Aí ela sai. Aí ela, ela tira o excesso de alho, né? De quanto ele... Esse aí está de R$20, mas eu consigo fazer um preço melhor no atacado, tá? Atacado, né? Tem preço atacado para ele. Aí cortou, né? Uhum. Corta o alho, aí vem e tira aqui, né? Ah, legal, já sai aí. Essa aí é novidade, né? Novidade. Esse também ali é cortador novidade, de alho. Né? Esse daqui também. Esse daqui está de R$30. Ele é com três lâminas. Três lâminas. Três lâminas bem grandonas, boas. Aço inox. Né, um triturador de verdura. Aí vem a alça, se você quer utilizar ele assim, ou também vem a posição da mão, né? Uhum, para você colocar segurar. A posição da mão para segurar, né? E mais moderno, né? Uhum. Da Apple, muito bom, né? É quanto? Uhum. Esse aí está de R$30. É uma nivela, né? Isso, é legal. E esse daqui é o normal, né? Que a gente já conhece. Esse daqui está de R$20, mas no atacado, caixa fechada. Com 12 unidades, eu consigo fazer um preço melhor, né? E essa semana que vem, se Deus quiser, está chegando. Triturador de verdura com 3 lâminas, outro modelo diferente. E está chegando do grande com 5 lâminas. Tá bom? Preço só para a semana. Né, esse aqui é o pequenininho de lâminas para alho, né? Ah, esse é o pequenininho para alho. Tá? Tem gente que gosta mais de... Esse aqui é mais...
Mais prático, mais profissional, né? Que mais para chefe de cozinha, né? Mas qualquer pessoa pode utilizar ele, né? E esse aqui é o... Não quer... Tem gente que gosta bem cortadinho, tem gente que gosta em quadrinho. Depende, né? O gosto da pessoa, né? É verdade, né? Gosto, né? Chegou também em xícara dupla, né? Xícara dupla. É, chegou a xícara dupla coração, né? Eu tenho aqui uma com líquido. Essa aqui está aí R$40. A caixa vem com 2 unidades. Deixa eu mostrar ali para vocês. Essa aqui, ó. Ah, essa aqui, líquido. Ó. Isso. Aqui formato de coração. Isso, está aqui. Tá linda. Entendi. Formato de coração, né? Ela vem 2 unidades, sai por R$40. R$40. A caixinha reais, com 2 unidades. Caixa com 2 unidades. Certo, tá linda. Tá, eu vou cartiçar de novo, né? Cartiçar, vou tem mostrar três também. Preços diferentes, né? Cada um é um preço diferente. Cada um é um preço, né? Isso. Sei. E a viagem é boa? Boa. Sou passeado. Sou voltando. Aproveito e olho também. Olha, passeado. Gente, tem mais unidades por aqui. Mas... supplies também me chegou, viu? Supplies também estou com preço bom, supplies, viu? R$15 a unidade, mas consigo fazer desconto no atacado. Desconto no atacado, aqui no verão. A gente conseguiu fazer um preço melhor, viu? Certo. As petisqueiras também, não conseguiu fazer um preço melhor. As petisqueiras é bambu. É bambu, né? Eu vi eles ali. É, muito boa, viu? Né? É bambu mesmo, bambu. Tá lindo. E amiga, aí é R$15. A gente tem assim, ó, de 42, de 70, 85, de 50, de 22, tá vendo? Olha essas xícaras aqui de R$100. Que lindo. Olha essa pesqueira aqui de 45. Os kitzinhos assim, ó, 35. Olha, essa está assim ali. Tem muita variedade aqui, como vocês já sabem, né? Aí tem assim também. Tem mais, tem mais peças por aqui, gente, ó, de 150. Olha esse aqui de 12, como tá lindo, ó. Daquele rosé, tem ele dourado também por R$30. Tem essas xícaras dourado. Aí tanto ele, ela rosinha, como dourado, como também no transparente. Ó, cada coisa linda, né, gente? Aqui os cachaçais. Olha esse aqui de 25, como tá lindo. Tem mais opções por aqui também. Esse kitzinho aqui de R$45. Tem assim, ó, petisqueira de 25. Muita variedade. Olha que lindo esse jogo aqui, gente. De jantar, novidade, como tá bonito. Só novidade. Oh, novidade. Só chegando novidades. É de quanto esse? Também novidade. Então o preço aí não, né? Não. Ô amor, esse aqui é quanto? Branca? Qualquer um. R$30. R$30. No atacado conseguimos fazer um descontinho, né? Certo, no atacado. Chegou dessa também, tô com preço bom, viu? Linda essa. Estou com 20 unidades, viu? Essa aí é a linha Pérola. Linha Pérola? Ela é cristalizada, muito bom, bem pesada. 3 em 1. Boleira, petisqueira e fruteira. Fruteira. Porque quando vira, né? É quando ela vira, ela. Vira. Vamos embora, vira ela. Vou gravar aí, ó. Pronto, aí é fruteira, né? Aí vem petisqueira, né? Petisqueira. Aí vem os petiscos e o molho, né? E o molho. Aí você coloca ela aqui como fruteira, né? Fruteira. Isso. É, e aqui você tapa ela, pode tapar ela. Né? É, assim. Fica tapadinho para colocar na mesa, né? Aí você vira ela e vira uma boleira. Boleira. Boleira, petisqueira aí, fruteira. Linda. 3 em 1, gente. Isso. Muito linda. E R$85. Porcelana. Deixa eu falar o preço agora, viu? Ô, Branca, me dá o preço de 45. Boleira. Esse aqui de 30. R$250. Gente, isso. A boleira a lá, de, 3 em 1. A partir de 3 reais conseguimos. Consegue, né? Pronto. R$250, gente. Ele mostrou. Aí tem mais por aqui, ó. Jogos copos, 55. R$600. O aparelho. Oxford. De porcelana. Porcelana da Oxford. Tem outro modelo. Vou mostrar pra vocês. Tem prato. Qual o valor? Oi. Esse daí saiu R$25, prato branco, 26 centímetros, Oxford, porcelana. Ó, gente, o que ele tava mostrando é esse daqui, Oxford, tá vendo? R$600, 20 peças, e tem vários modelos também. Olha essas xícaras ideais para conseguir um cafezinho. Elas são de R$100, porcelana também, viu? R$100, né?
Cada um é 60? É, não, 6 unidades. Ah. Só já deixei aí a unidade. Tá 60 aqui. Isso. Aí também tem prato quadrado, caixa com 30 unidades, que é um aparelho de jantar para 6, uma mesa posta de 6 pessoas. Certo. O quadrado. Quadrado, né? Porcelana da Oxford. Porcelana. Estou com 5 modelos diferentes. Né? Tem 5 modelos diferentes, todos isso. O mesmo preço? Isso. Tem R$950. Tem R$950. Tem o tato, tem... São 5 ou 6 modelos diferentes. Certo, isso, vários modelos. No Instagram. Gente, aqui em branco utilidades, né? Que eu tava mostrando pra vocês. Tem mais aqui xícaras por 15, esse aqui 35. Mais ali 75. Tem vários. E como vocês viram, eles também têm o Instagram. Vou deixar aqui pra vocês o número do WhatsApp também. E qualquer dúvida, pode entrar em contato com eles, que eles tiram. Assim, a variedade, como vocês podem ver, é enorme. E eles estão sempre à disposição, né, da gente, como vocês viram, sempre bem atenciosos para tirar todas as dúvidas, dar explicações, mostrar os produtos novos, todas as novidades.